No mar caros agentes de viagens, aqui Vinícius Tadoni do Marketing QualiTours e estamos aqui em mais uma videoaula. Ah, esta aqui é a aula de número 3, novidades do seu portal de navios de luxo. É, as edições anteriores, para quem perdeu, é, podem ser encontradas no descritivo abaixo desse vídeo, onde eu vou deixar disponível os links da aula de número 1 e a aula de número 2. Mas agora, para essa de número 3, é, vamos apresentar algumas novidades e novos funcionamentos para facilitar o dia a dia de vocês. Então, por favor, entramos novamente no site da Qualitours. Aqui em Novidades da Semana. É bem importante que vocês sempre acompanhem o nosso site, pois sempre abastecemos com novas ofertas que as companhias nos fornecem. Então, aqui vocês sempre terão ah, as melhores ofertas, as melhores promoções para oferecer aos seus clientes. Mas essa funcionalidade vocês já conheciam, apenas friso para que sempre estejam acompanhando. Essa parte do nosso site. Mas o que mudou de fato? O rodapé do site ele agora tem não só cores diferentes do que vocês já conhecem, mas sim algum, alguns detalhes bem interessantes para o dia a dia, como por exemplo, vamos para o primeiro item: catálogos virtuais. Vamos clicar. Você será redirecionado para uma ferramenta onde a Qualitus posta todos os catálogos das companhias marítimas que temos. Então aqui você tem acesso ao folheto online, onde é possível ler a revista online dando um duplo clique. A gente expande, clicando e arrastando é possível fazer a leitura. Descendo um pouquinho essa página, no botão compartilhar, tem ainda a opção de download. Se clicar, vai aparecer aqui no canto da tela e você vai estar baixando este catálogo. Darei um cancelar. Deixa eu fechar. Baixo. Retornando para o site da Qualitours, a gente tem o segundo item, apresentações. Vamos clicar. Novamente será redirecionado para um outro ambiente, agora o SlideShare. Onde a gente coloca algumas das apresentações comerciais, sobre produtos, que é interessante. Se você perdeu alguma, você pode estar visualizando aqui. Clicando no link embaixo da apresentação, você ainda vai ter um link separado né? um link personalizado da apresentação que você pode enviar por e-mail. Para qualquer outra pessoa também visualizar, você pode passar os slides por aqui e ainda pode expandir a tela e fazer a apresentação. Vou fechar a parte de apresentações. Outro item é o formulários. Formulários são nada mais nada menos do que os contratos de cada companhia. Então, toda venda que você fizer, você mesmo pode ir no Rodapé clicar em Contratos, lá Formulários e entrar na sua companhia que você efetuou a venda e pode fazer o download, autorização de débito, de todos os, os contratos que são necessários para realização da venda dando sequência acredito que esse aqui seja o que vocês mais vão gostar que é o e-mail marketing clicando vocês serão redirecionados ao pinterest da qualitours se você não nos segue ainda pode estar tá seguindo os painéis mas esse aqui é onde nós colocamos todos os e-mails marketing que são divulgados. E detalhe, já sem, deixa eu clicar em um deles, já sem o nosso topo, e já sem o rodapé, então basta você clicar com o botão direito, salvar a imagem como, e você já tem o e-mail prontinho para repassar para o seu cliente. Essa aqui é a aula de número 2. Se você perdeu mais uma vez, clique no link e veja a aula de número 2. Fechar aqui. Permanecendo no rodapé, nós temos ainda as mídias sociais da Qualy Tours. Também é interessante vocês nos acompanharem. Porque sempre tem informações novas que a gente posta. Uh, aqui em promoções e novidades é para receber os nossos e-mails marketing. Se você ainda não recebe, pode passar a receber, colocando seu e-mail e o nome. Para o canto direito, tem o câmbio, que é atualizado diariamente em torno do meio-dia. Então, tem aqui a data e a hora que foi atualizada o câmbio da Qualiturso. Então isso pode até evitar algumas ligações. Você mesmo pode entrar no site e pegar o câmbio do dia. Agora Vinícius, quais são as formas de pagamento da Qualiturso. A gente tem aqui embaixo o pagamento que é o Pague Simples. Clicando aqui a gente pode ter acesso às formas de pagamento da Qualiturso. Outra funcionalidade que é uma novidade é o chat. Em todas as páginas da Qualitours fica localizado aqui no canto direito inferior com essa barra laranja a opção de você entrar em contato conosco. Se você muda de tela, Ele nos acompanha em todas as páginas. Vamos aqui em Cruzeiros. Vou selecionar uma companhia aqui, a Oceania, por exemplo. Eu quero mostrar para vocês essa página que teve mudanças significativas. Mudanças. Então vamos lá. Aqui a gente tem acesso às imagens do Cruzeiro. Isso aqui vocês já sabiam, claro, mas é possível clicar com o botão direito, copiar, salvar a imagem e utilizar isso para repassar para o seu cliente ou colocar num e-mail, numa apresentação. Vocês podem ficar à vontade com isso. Ao lado, em cima do preço. Nós mostramos se essa companhia tem a disponibilidade online. Então, se estiver online, vai estar escrito aqui em verde: os botões de solicitar atendimento, onde você pode entrar em contato com a Qualitours, pedindo informações sobre o seu cruzeiro ou solicitando até mesmo uma reserva, aqui para o nosso pessoal. E o botão de enviar uma cotação, que vocês também já conhecem da aula de número 1. Um. Descendo um pouco mais, essa região aqui teve as mudanças mais significativas. É... O botão de roteiro, ele sumiu embaixo do mapa. Ele veio aqui para o lado já aberto para vocês. Onde... É possível visualizar o roteiro inteiro desse, desse navio, dessa viagem, e ao lado o um mapinha, o um itinerário por onde ele passa. Com o scroll do mouse eu posso dar um zoom, ou posso vir por aqui também, no mais e menos. Descendo um pouquinho mais. Nosso site agora tem integração com as notas do TripAdvisor. Então, todos os clientes que já viajaram por essa região dão notas no, no TripAdvisor. Então, você pode estar tá sabendo de algum destino, de algum passeio que é feito na região. Por aqui. Então, por exemplo, esse daqui é um comentário de Miami, de algum atrativo turístico de Miami, porque Miami faz parte do roteiro. E assim você vai encontrar de todos os outros destinos. Então, é o que fica uma venda muito mais interessante, pois você tem aqui informações sobre o cruzeiro, você tem informações do roteiro, e agora você tem avaliações do que é possível fazer neste destino. Um pouco mais para baixo, nós encontramos algumas notícias linkadas com o roteiro ou com a companhia marítima. Indo para a aba ao lado, a gente tem informações sobre a cabine, que é a cabine que está em destaque, que é o preço a partir de. Clicando na foto é possível também visualizar maior. Clicando com o botão direito é possível salvar e copiar. Na outra opção, navio, temos um vídeo e o descritivo sobre o navio, que também é possível copiar e colar. Praticamente um self-service de informações. Você pode coletar as informações que quiser e ir montando o seu material. Tá? Vou dar um play aqui só para vocês verem. Vai começar a música. Welcome aboard Regatta and to your cruise vacation with Oceana Cruises. Certo? Dando sequência: vida a bordo. O que é possível fazer dentro desse navio? A gente tem o spa, informações e foto. Foto é a mesma coisa, você pode clicar e expandir. Aparecendo essa setinha ao lado, a gente tem outras imagens. Vamos ver outra opção biblioteca. Também textos que podem ser copiados. Gastronomia: são os restaurantes que você vai encontrar no navio. Outras cabines e suítes são outras categorias que tem disponível. Agora, olha que legal, dentro de cada cabine tem esse botão Compare. Vou clicar. Ao clicar em Compare, vocês repararam que abriu essa janelinha lateral? Essa é uma funcionalidade nova onde eu vou explicar com maiores detalhes na próxima aula, na aula de número 4. Então, para você que nos acompanha, não perca a nossa próxima aula, onde eu vou explicar mais detalhes sobre o comparar. Mas, resumidamente, é possível você comparar até três cruzeiros, três cabines. Por exemplo, eu estava em Oceania, navio regata. Eu posso continuar navegando pelo site, que ele vai estar armazenado aqui do lado. Clicando em companhia, vamos ver Regent agora. Vou clicar no detalhes da Regent. Vou selecionar aqui uma outra cabine. Isso aqui é bacana para a gente comparar, por exemplo. Qual a diferença de uma suíte de uma companhia com a suíte de uma outra companhia? Antes de selecionar o outro item, para não sair dessa página, quero chamar a atenção para vocês quando tiver uma promoção. Se esse navio tiver uma promoção ou um benefício específico, ele vai aparecer sempre em, em destaque aqui na imagem e aqui na parte de baixo. Vamos concluir o nosso último cruzeiro que nós vamos comparar. Vou pegar este C-Dream. Aqui do lado de fora, é possível também selecionar o Compare. Mas esse comparativo ele vai pegar o menor tarifa. A tarifa a partir de. Se eu quiser determinada categoria aí eu tenho que entrar lá em detalhes tá vamos clicar no comparar e aqui a gente já vai ter lado a lado cada um dos cruzeiros para você poder comparar e entender a diferença entre eles tá então mas Vamos entrar nesse detalhe explicar mais detalhadamente cada item na próxima aula. Que News. Que News nada mais é do que o blog da QualiTours. É, agora nós temos um blog onde temos notícias sobre o segmento, notícias sobre as companhias. Vou entrar nesse aqui, por exemplo, onde a gente fala do lançamento do Silver Music. Também tem imagens grandes que você pode clicar com o botão direito e salvar. Você tem acesso ao nosso Instagram, você tem. Você pode até filtrar por notícia. Pô, Vamos buscar. O seu passageiro é movido por algum motivo, por algum tema. Ele é aventureiro, ele gosta de apreciar vinhos. Então, nós temos aqui no menu superior, que acompanha toda a página, sempre está aqui destacado: temáticos. Onde nós temos páginas exclusivas, páginas temáticas. Por exemplo, aqui, Fórmula 1, vamos clicar no Detalhes. A gente vai ter uma landing page só de cruzeiros que conciliam com a Fórmula 1. Temáticos novamente. A gente pode ter cruzeiros gastronômicos. E nós temos até um grande lançamento da Qualitours, a parceria um cruzeiro de aventura com o Lawrence Waba, da Lante Em destinos, que também é um menu fixo. Nós podemos descobrir quais são os navios que passam por determinados destinos. Então, eu já tenho aqui alguns destinos pré-estabelecidos, mas eu quero digitar algum aqui, vamos ver. Ilhas Gregas. Me trouxe Ilhas Gregas. Clicando no detalhe, a gente vai ter um descritivo falando da região. A gente vai ter imagens. E eu posso até clicar em próximos cruzeiros para ver quais são os cruzeiros que fazem Ilhas Gregas. Para a gente finalizar, vamos voltar pela home page. Aqui embaixo, a gente tem a opção da Royal Caribbean Reserve e Pague Online. Clicando aqui no Saiba Mais, a gente vai encontrar o white label da Royal Caribbean instalado no site da Qualitours, onde você vai poder fazer as suas consultas. E... Reservas. Aqui é totalmente online, porque é plugado no sistema da Royal. É um ambiente Royal Caribbean, na verdade, dentro do site da Tours. Conforme a gente avança, escolhe as cabines, no último passo é possível fazer a reserva. Se quiser, ainda é possível efetuar o pagamento online. Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado demais esta videoaula. Muito obrigado e até a próxima!